Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titânico, estou iniciando mais um vídeo de desembarque de animais aqui na Feira de Gado da cidade de Tabira, Pernambuco. Peço para vocês que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal e vamos lá, chama a vinheta. Olha o tamanho do quadro.
Agora o recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Contamos também com o apoio do JP Rações. Veja só o vídeo. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Trabalha nos 5, colega, aí, vai. Tem quantos aqui? Quer ver, gente? Quer ver que eu diga agora? Vamos! Vai, gente!
da mulher, não sei o que, você morreu, você tá com 270 na roça. Todos que morreu, três. Bota a cabeça pra comer, ó. Aí não sabe sair, aí morre. E vocês não olham, né? Ligeirinho morre. Que tem que ser morto, tá pagando. Olha, morreu, né? Vai. Depois esse dia de acerto nessa dor um pouquinho linda, hein? Traz agora! Vai, segura, viu? Olha dois bons aqui, ó. Dois de fone ali. Tem essa maior. Dois pitéis, lá, garoto! Obrigado.
E aí, Joia? E aí, Joia? Como é que tá? Tá, na primeira vez. Só o homem, filho. Só o homem. Tranquilo. Olha assim, cadê Pedro? Oi. Cadê Pedro? Aí já habita cá. Melhorou já, gente? Já. Acabou de ser vendido. Vendi já. Quanto? Ah? Quanto? 7,5. É a mãe do Rio? É. R$1.600, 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 não. Tá com o cavalo amarelo. Tomar um jumento e a corda vai. Eu só vendo por R$1.600. Então você vê que galho é barato. Quanto deu? Como é que tá? Abata aí, pode. Pesa pouco, tem mais de 8 arroba. Agora sai a cobra. Então corda. Vamos só a corda. Não interessa, não interessa. Não, o senhor tá na frente. Não, já passou. Eu não quero, não. Já passou. Aí, cachorro. Thank you.
Thank you.
É, são inseminados aí, pessoal. Vê aí, ó. Vendedor pincel, pessoal, aqui. R$3.300 a vaca vermelha mocha aqui. Beleza? Vamos lá. Fechado aí. Thank you.
Também tem essa boiada aí, pessoal, para vender. Olha só o vídeo. 27 gado para render com preço a 1.550. Esse boi aqui, ó, acabei de achar 3.500 nele agora. Se o cabo quiser, o cabo já deixa ele descontando no gado já. Não tem essa não, 3.500 achei. 17 arroba de boi mago. 2 boi no negócio, 9 vacas, 6 novilhas e 7 garrotes por mês. Para vender a 1.550. 879-9937-5861. Tabira, Pernambuco. Cuida, menino. 27 gado aí para vender com preço. Isso é para vender hoje, hoje ainda. 9 vacas, 2 bois, 6 novilhas e 7 garrotinhas aí por meio. Olha o boi, o tamanho. As vacas bem novinhas aí, só estão morrendo de fome. Tô deixando o número para contato: 879-9937-5861. A 1.550 um pelo outro aí, ó. Para render hoje, hoje. Essa aqui é a feira de gado de Tapetinho, pessoal. Se você quiser ver o vídeo, pessoal, da feira de São Vicente e Tapetinho, acessa aí o link logo abaixo, ok? Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Eu sou o Gereci do canal Gereci Titânico encerrando. Forte abraço, até mais e fui!